Certo? Vamos vir aqui então. Vamos criar mais um projeto aqui. Deixa eu ver qual que poderia ser o próximo aqui que nós vamos criar. Deixa eu ver aqui. O exemplo a gente já fez aqui, o Fotogalerie. Ah, esse cara aqui, ó. Então, isso aqui é um site para booking, hotel. Então, olha só, pessoal, que legal ter um site dessa magnitude aqui, você podendo ter isso aqui criado de uma forma simples e prática para te ajudar. Vamos ir aqui. Vamos visualizar aqui, finalizar aqui, tá? E finalizar aqui, certo? Beleza? Vou dar um pause, certo? Para voltar aqui quando eu tiver terminado, ok? Agora, com ele aberto aqui, vamos analisar. Olha só, pessoal, que bacana que é aqui, ó. Olha só. Então, tu pode estar fazendo reservas, vendo aqui a questão de viagens, hotel, quartos e tudo mais, condições, forma de pagamento, enfim, vamos rodar isso aqui que vai ficar mais fácil. Olha só, que legal que é isso aqui. Então, já um sistema para web, para o mundo das reservas aqui, onde você poderia, mesmo não estando logado, veja que tem aqui a parte de identificação aqui do lado, poderia acessar aqui. Eu quero lá na. No Egito, lá na Indonésia, certo? Cuidado, Indonésia, que esses dias eles mataram um traficante, né? O governo matou um traficante na Indonésia. Então, acho que traficante lá não tem vez, só no Brasil que tem vez, né? Mas tudo bem. Olha só, então aqui poderia estar selecionando aqui algumas opções. Claro, tudo isso aqui você vai ter previamente cadastrado no banco de dados. Certo? Pode estar visualizando aqui todas as informações, fazendo esses filtros, tá certo? Olha só, que bacana que é. Pode estar reservando, claro, você teria que entrar com um login, tá certo? Se tu não tem, você iria efetuar um cadastro aqui de login, certo? Ou pode entrar com o demo aqui, ó, ele está dizendo demo. Aqui, ó. Aqui, ó. Tá entrando com demo aqui, depois pode ir para a parte de pagamentos. Que isso aqui, na verdade, você vai ter que depois colocar num servidor e tudo mais, certo? Vejo que aqui ele está fazendo conexão lá com uma forma de pagamento, ok? Mas vamos voltar aqui agora. Olha só, questão de pagamento aqui. Vamos voltar aqui, ok? O que mais que nós temos aqui de opções aqui? Aqui algumas coisas também a mais aqui para vocês visualizarem. Um souvenir, né, para você fazer compras, departamentos, olha só. Muito legal mesmo. Excursões com datas, com agenda, ok? Pode vir aqui então mais algumas informações de contato aqui para você entrar em contato. Aqui é os seus dados, que como estou no demo, é esses dados aqui do demo, certo? Minhas compras, certo? Então é muito legal mesmo, tá certo? Então você pode sair aqui, veja que eu saí. Então, pessoal, tá aqui mais um exemplo muito bacana aqui para vocês usarem, para vocês aprenderem, tá ok? Aqui é a minha página inicial, certo? Tá aqui todos os componentes. Vem aqui no template para você conhecer um pouquinho mais. Tá aqui o template. Tu quer fazer alguma alteração? Faça uma alteração, mude a imagem, mude o texto aqui em cima, certo? Então, reservas Neri, por exemplo, certo? Então, tá aqui. Pode estar efetuando as modificações, pode estar usando. Esse aqui, pessoal, é um sisteminha bem completinho. Inclusive, eu diria até para vocês que ele está prontinho para ser utilizado, tá certo? Praticamente sem você precisar alterar nada, simplesmente você vindo aqui, traduzindo algumas coisas para português, efetuando os cadastros aqui. Veja que nós temos aqui a parte da base de dados. Aqui, ó, a das reservas, departamentos, salas, os produtos, foto com preço. Tá tudo aqui, certo? Você acessa, você cadastra, aqui, ó, serviços, hotel,
Tudo isso aqui, então, você pode estar efetuando as alterações, acessando, muito legal mesmo, tá ok? Então, pessoal, aproveitem isso aqui, tá ok? Um abraço, até mais e tchau.